A profissão da senhora Waller é mais uma boa opção nos palcos paulistanos, montagem de sucesso e que teve temporada prorrogada. A gente está aqui no teatro do auditório do MASP para conversar um pouquinho com a Clara e com a Karen, que integram, né, o elenco dessa montagem, montagem de sucesso, como a gente falou, né, meninas? Obrigada por nos receber. O que a gente pode falar dessa peça? Ai, são tantas coisas. É, eu acho que a peça tem sido assim, tem sido muito bacana, né, a reação da plateia, a gente está podendo prorrogar a temporada e tudo, porque trata dessa questão da relação mãe com filha, né, esse conflito de mãe e filha, em que tem muito amor envolvido, muitas cobranças também, né, essa relação que gera geralmente filmes ótimos, peças ótimas, livros ótimos. E eu acho que o Bernard Shaw, aqui na peça, ele foi muito feliz na construção desses nossos dois personagens. É. Né? Essa mãe e essa filha, elas na verdade são muito parecidas, e elas são, mas são opostas. Então, né, a Warren, mãe, ela é uma mulher de um tempo mais passado. E a Vivi, filha, é a mulher projetada para o futuro, uma mulher muito mais concreta, com anseios profissionais, de equiparação com o homem, né, na sociedade, enfim. A peça vai por aí. Eu acho que o eixo central é essa relação mãe com filha. É. E nossa surpresa é essa, de ver como ainda é atual, né? A gente leu um texto de 1893, a gente achava que poderia ficar uma coisa datada, e muito sabiamente também adaptado pelo Palmer, ele trouxe para os anos 50 a peça. E a gente vê nos jovens, né, que vem aqui ver a peça, como ainda, né, deixa eles ficam querendo conversar depois, falar, e você vê que aquilo ainda mexe muito com as pessoas, né? É atemporal, assim, essa questão. E a gente tem aqui a mãe e a filha, né? Nós somos a mãe e a filha, nós duas aqui. E o que, que essa mãe tem da filha, a filha tem da mãe? Mesmo com o passar do tempo, como vocês falaram, né? Uhum. Continua a relação, é uma relação conturbada, não é? Elas tiveram muito pouco contato. Essa filha foi educada nas melhores escolas e faculdades, mas ela teve muito pouco contato com a mãe. Ela foi educada por outras pessoas. E agora, nesse encontro, é onde vai ser revelado de onde vem esse dinheiro dessa família, que a filha não sabe de onde vem a fortuna da família. E onde vai ter todo esse diálogo, né, das duas, e dificuldade de aceitação da outra, né, das escolhas da outra. As duas. É, porque ela não tem pai. A Warren foi mãe solteira. Esse nome senhora Warren é um nome fantasia. Não existe o senhor Warren. Né? E a moça, que é super esclarecida, ela é matemática, ela se formou numa faculdade, ela tirou terceiro lugar num concurso de matemática. Ela é uma pessoa super... Ela não sabe quem é o pai dela. E ela quer que a mãe diga, afinal, cadê nossos parentes? Quem são nossos amigos? De onde que a gente vem? Onde é que a gente faz parte do quê? É um mistério que tem que ser desvendado. É um mistério. E a mãe não quer, não diz que não vai dizer. Uhum. Que não interessa. Que o que interessa é que ela foi bem criada, que a mãe criou ela da melhor maneira e acabou. Fique duro com isso, não importa. Né? Então, eu acho que já é uma coisa muito transgressiva. Essa mãe solteira, essa Warren, sem senhor Warren, no final do século XIX. Isso. Até hoje isso é, né? E como é que essa mulher é independente? Eu sou, a minha Warren é muito independente, ela também é uma mulher muito independente, que se vira na vida, que abre o próprio caminho, que sabe lidar com o universo masculino, né? E como isso é pertinente hoje com essa coisa do empoderamento feminino, né? Esse movimento todo que a gente... do Me Too, né? Do feminino. Essa peça tem uma questão feminina muito interessante, muito forte. A luta estava desde lá, né? Desde 1800. Antes delas terem direito a voto, o Bernard Shaw já levantava essas ideias de igualdade, né, dos gêneros, né? De
que eu, até hoje a gente está lutando para isso, né? Para ter os mesmos salários, para ter... Enfim. E a Clara fez a tradução da peça? Eu fiz a tradução da peça. A gente tinha uma tradução mais antiga, que a gente achou que estava muito defasada. Uhum. Aí eu fiz uma nova tradução para o nosso espetáculo. E o nosso diretor, o Marco Antônio Pâmio, teve essa ideia muito bacana de tirar a peça lá da estética My Fair Lady, uhum, e botar nos anos 50, né, com uma outra dinâmica, uma outra roupagem, tirar completamente o aspecto de época da peça. E eu acho que isso tem funcionado muito, ficou muito interessante, assim. Até porque a peça é sucesso absoluto, né? Todo mundo que a gente conversa, que já assistiu o espetáculo, recomenda. A gente tem sido recomendado pela Veja, pela Folha de São Paulo. Temos tido críticas muito bacanas e um retorno de público, assim, lindo, né? As pessoas terminam a peça. A peça continua, ela acaba e as pessoas saem com muitas questões na cabeça, assim. Porque todos os personagens têm sua razão. Ela não conclui, ela não deixa não defende alguém no final, sabe? Todo mundo tem sua razão. E tem essas contradições, esse diálogo, que é essa defesa de ideias opostas. O diálogo do Bernard Shaw é muito, muito bacana. Tem muito humor também, é humor o tempo todo. Né, a peça em nenhum momento ela pesa, nem fica séria, né? Ela tem uma leveza, ela vai, o pessoal vai rindo, de repente, pá! Vem aquela. E aí também aquilo se dilui numa outra coisa e tem essa dinâmica que é muito interessante, assim. Tem sido muito legal fazer. E quem mais está no elenco com vocês? Tem o Caetano Maia, tem o Mário Borges e o Cláudio Cury e o Sérgio Mastromático. E a direção do Marco Antônio Pâmio. E aí temos um timaço, assim, na parte técnica, uhum, né? Tem o Caetano Vilela na luz, que é um mago. O Fábio Namatami nos figurinos, que também é outro super figurinista aqui de São Paulo. O cenário da Duda Aruc, é uma arquiteta também, que fez um cenário que se encaixou aqui na Lina Bobardi. É mais uma coisa também de mulheres, né? A Lina Bobardi fez o auditório aqui do MASP. A Duda Aruc é uma arquiteta que fez um cenário que dialoga com esse ambiente do auditório. Então tem uma série de camadas, assim, de... Que envolve muitas mulheres, né? Exatamente. Bom, a gente vai reforçar o convite. A temporada, então, curtinha. Elas já tiveram prorrogação, né? E agora segue até 22 de julho aqui no auditório do MASP, que fica na Paulista, número 1578. Tem sessões às sextas e aos sábados, às 9 da noite. E aos domingos, às 8, ingressos a preços super populares. A partir de R$30, imperdível, vem aqui assistir esse grande espetáculo de sucesso. Quero agradecer pela atenção conosco, viu? Parabéns. Obrigada, parabéns para você também. Que bom que vocês estão aqui. Você gostou dos nossos vídeos? Então dá o seu like aqui embaixo. Se você não é inscrito, bora lá se inscrever e clicar no sininho ali para receber notificações dos nossos vídeos. Você também pode acompanhar mais os nossos trabalhos através das nossas redes sociais. E não perca os próximos vídeos, hein? Beijos e até mais!